Mega Mamute, um mundo gamer do seu jeito. E aí galera, outro gameplay de Felspire. Dessa vez eu tô com a Arqueira pra mostrar pra vocês como que é todos os três personagens, né? E mostrar como que são as habilidades dela de começo de jogo. Então é... Bom, vamos fazer as missõezinhas aqui de começo de novo. Já consegui a segunda skill dela. E vamos mostrar pra vocês quais são as habilidades aqui, pra você escolher se você quer jogar com ela, se você quer jogar com outro cara. Essa aqui ela solta algumas flechas de uma vez no mesmo cara. Então é... É bom pra pegar chefão, coisa assim. Com a 1, é uma flecha só mais forte no cara. Enquanto a 2, ela solta mais de uma. Vamos ver se eu consigo pegar até a terceira habilidade nesse gameplay, ou se não eu deixo pro próximo gameplay também a terceira habilidade pra mostrar pra vocês. Geralmente é assim, a primeira habilidade é um dano normal, a segunda habilidade é algum dano um pouco mais especial, que dá um dano maior e tal em uma unidade, talvez por quantidade assim. E a terceira habilidade geralmente é dano em área, que vai pegar todo mundo de uma vez. A quarta habilidade eu não mostrei pra vocês em nenhum personagem ainda. Mas a quarta habilidade é alguma coisa que você tem um tempo de recarga maior. Que ela vai ser bem mais forte e tal, mas vai ter um tempo de recarga bem maior. Só que demora um pouco pra pegar, cara. Uma conta minha que eu tenho um mago, eu acho que eu peguei no level 100, alguma coisa assim, essa quarta habilidade. Vou dar um rolezinho pra lá. Cheio de bicho aqui. O começo é meio parecido pros três personagens, porque você tem que fazer essa partezinha que é tipo tutorial, que você vai pegando os itens básicos e tal. Mas é bom que você já testa as habilidades do seu char. Ó, é interessante essas flechadas, ó. Ele pega e ele já dá em mais de um cara. Porque uma flechada no mesmo cara só... Ou não, ele tá dando só em... Não, tá dando só no mesmo. Já que nesse cara uma flechada já mata ele de primeira, então... É bom pra você ir conhecendo tudo. Esse server que eu tô agora é o S6, ó, tá escrito em cima do meu carinha. Que é onde eu fiz a arqueira agora. Então cada server que você entra, você pode criar um personagem diferente. Essas knives. Ah, esse aqui é de guerreiro, não posso usar. Ó, o arco novo tá dando bem mais dano agora. Filé. Falar com a menininha. No próximo gameplay eu vou fazer a dungeonzinha lá que eu já fiz com os outros dois shards, pra gente ver a comparação de tempo que demora de um pro outro. Tem que ver ainda se vai ser boa ou não a parte do dano em área dele, que vai ser a terceira habilidade, pra ver se vai dar pra limpar a dungeon mais rápido do que os outros. Eu, por enquanto, acho a do mago a mais fácil de limpar, né? Que é o furacãozinho que vai levando todo mundo. Tirar aqui. Então, beleza. Aqui que eu já pego a terceira habilidade, eu acho. Mato o quarto e vai fechar a missão. Aí. Aqui ele vai te passando as missões que você tem que fazer. Matar qual bicho e tal. Conversar com quem.
Ó, tem que matar 4 parasitas. Isso aqui. Aí, a vantagem do arqueiro é que até o cara chegar em você, não dá tempo dele te atacar, né? Porque primeiro que você já atira mais rápido de longe, até ele chegar em você, você já mata ele. A não ser que for chefão, daí você vai tomar uns danos sim. Talvez aí você tenha desvantagem. Cadê o Darius? Quatro desse. Já tô level 53 aqui, tô ficando fortinho. Será que agora que eu pego a habilidade nova? Aê, terceira habilidade, vamos ver o que que faz. É isso mesmo, cara, dano em área, pegando todo mundo numa fila assim, ó. Cara, parece tão boa quanto a do mago, cara. Parece que pega... Tenho a impressão que é um pouco mais rápido que a do mago. Só que gasta bastante mana. Mas é interessante. Quero testar na prática agora com os carinhas da dungeon. Que vai abrir um pouco mais pra frente só. Mas parece que é forte, ó, porque vai pegando tudo em fileira e parece que é bem mais rápido que as outras. Vamos lá. Ah não, eu falei que eu tava no outro level 50 e pouco, não, eu tô no 26 ainda. Eu vi errado ali. Agora. Pegando os itenzinhos novos. É bem rápido de limpar tudo, cara, com essa flechada. Faz todo sentido. Corre dos bichos que aqui tem muito. Filé, cara. Gostei dessa terceira habilidade aqui. Acho que vai dar bem boa pra fazer a dungeonzinha. Quando será que abre essa dungeon pra mim? Nesse personagem aqui. Dependendo se abrir já, eu já faço. Não, eu deixo pro próximo gameplay. Eu mostro pra vocês já como que funciona aqui também. Terminar as missõezinhas aqui. E filé. Bom, agora ele vai me levar para outras dungeons, né? Só que não é ainda aquela por tempo. Eu tenho que matar outros bichos e tal. Tô sendo melhor aqui. Filé, cara, eu gostei bastante do arqueiro. Tenho a impressão que eu vou gostar mais dele do que dos outros lá. Parece que ele dá... Não sei, parece que o dano em área dele pega mais em área que a dos outros. E mais rápido também. Arqueira, né? Lá com o Darius de novo. O Darius mudou de lugar, Darius. O que você tá fazendo aqui? Agora tem outro arco, vamos ver se vai dar dano melhor. Nesse aqui. Nossa, o dobro de dano agora. Filé. Bom, galera. Nossa, agora tá caindo muito ouro. É isso aí.
Nesse gameplay eu vou ficar por aqui. No próximo gameplay de arqueiro eu vou mostrar a parte da dungeon. Pra ver se vai ser mais rápido mesmo ou não. Se eu consigo fazer melhor do que dois S's com ela. Mas eu tô confiante, cara. Porque ela parece ser bem, bem rapidinha, bem boa. Então é isso aí. E até o próximo gameplay. Falou, abraço. Mega Mamute, um mundo gamer do seu jeito.